jogada ali muito, que a gente trabalha bastante com o Thales ali, que é o pivô. Graças a Deus consegui concluir bem no gol. Esse gol foi um gol mesmo na força, mesmo na raça. Então a gente tem que se adequar a esse campo e tentar buscar a vitória, que é muito importante.